Eu queria dizer que, para quem não sabe, a minha história com ele já começou há alguns anos, mas há 4 anos antes de eu encontrar o Marcos, Deus já tinha falado para mim que eu ia encontrar este homem. Um homem alto, numa estação de trem, e que ele se apresentaria. Prazer, meu nome é Marcos. Finalmente o dia 12 de outubro chegou, o tão esperado 12 de outubro. E pouco me importa se tá chovendo, pouco me importa se meu cabelo vai desmanchar ou se minha maquiagem vai escorrer. Tá cheio de gente aí querendo retocar. O importante é que eu vou sair daqui uma mulher casada. E não é casada com qualquer homem, é com Marcos Muniz. Eu te amo demais. Demais, demais. E tem alguém aqui que ainda tem dúvida disso, então eu declaro para todos vocês: eu sou apaixonada por este homem. Apaixonada. I come in simplicity, longing for purity, to worship you in spirit and truth, only you. Lord, strip it all away, till only you remain. I'm coming back to my first love, only you. You're the reason I sing, the reason I sing. Yes, my heart will sing how I love you.
I'll sing how I love you. And forever I'll sing, forever I'll sing. Yes, my